Fala pessoal, beleza? Bacana com vocês, seu amigo Jair aqui de novo para mais um vídeo e hoje voltamos para a nossa saga da nossa ilha de 2,15 m com lastro de piso de 2,70 por 1,20. Já vai estar nos cards aí nesse vídeo uma playlist de todos os vídeos que já fizemos deste projeto. Hoje a gente vai sair para fazer a instalação. Ontem eu já fui lá, levei algumas ferramentas, aqui tudo é pertinho, a gente mora em cidade pequena e esse cliente em particular é até perto da minha loja. Tô carregando o carro ali agora, já carreguei com todas as peças. Vou mostrar para vocês como que eu acomodei essas peças para levar com segurança para a nossa obra. Ainda vou acabar de ajeitar mais um pouco ali. E hoje vou começar a fixar os chumbadores, né? A parte de estrutura, conferência de medidas, alturas. Agora é a hora da prova dos 30 mesmo. Se inscreve nesse canal, ativa as notificações, finca o dedão nesse like aí, comenta aqui embaixo como você carrega suas peças para a obra, como você faz a sua instalação. Deixa um comentário bacana aí pra gente. Bora pro vídeo. Bom, essas aqui são as maiores peças do nosso projeto. Essa peça aqui está com 2,15 m por 90 m. Esse acabamento em isopor aqui, essa cantoneira, já veio na própria peça de piso e eu já aproveitei ela. Então eu estou acomodando aqui as peças menores, colchão, espuma, calçando aqui. As peças menores, mais pequenas ainda, aqui embaixo. E as maiores, que é o que eu tenho que tomar mais cuidado ainda, está de cá. A nossa pia está aqui, acomodada também. Passei uma cordinha ali, mas está bem equilibrado ali, só para não ter perigo. E eu vou pegar mais alguns colchões, alguma coisa aqui para colocar no meio para não ter esse perigo. Mas é pertinho também, vai tranquilo, vai com segurança, né? Não vai ter esse problema não. Se fosse mais longe, a gente tem nossa carretinha, está lá no fundo. Eu poderia colocar esse pallet aqui em cima da carretinha e fixar melhor. Mas é pertinho, não vai ter esse problema não. Então vamos embora lá para a obra, começar esse projeto. Pessoal, já trouxe todo o equipamento, todo o material, as peças, ó, já está separada, a pia, cavalete, bancada para eu trabalhar. E agora eu estou começando a fazer a parte de nivelamento. Então eu já nivelei a ilha, ainda não fixei. Eu deixei o chumbador aqui embaixo, ó, só coloquei ela no lugar certinho. Estou usando o nível a laser aqui e já peguei o nível da ilha. O meu passo agora, estou fazendo a marcação na parede para fazer a fixação dos chumbadores. Eu achei o lugar de cada um, já delimitei as alturas. E agora eu vou furar para fazer o chumbamento. Depois que eu fizer esse chumbamento, eu vou dar um desbastado aqui, ó, tirar essa pintura da parede aqui, porque tem uma peça para fixar. E como é um chumbamento com massa de cimento, eu vou chumbar agora cedo, a gente está antes do almoço aqui agora, e vamos ver se até depois do almoço eu já posso começar a colocar a bancada. Mas eu tenho muita coisa para fazer. A dobra de piso da ilha já está aqui, vou estar usando essas peças de 1,20 por 60 acetinado para fazer a dobra de piso na ilha. A respeito que eu tinha postado no Instagram, muita gente não sabe o que é sóculo. Sóculo é esse ressalto que é feito aqui, ó, abaixo da sua pia de cozinha, abaixo da sua ilha. Às vezes faz o sóculo para um quarto, para colocar um guarda-roupa embutido em cima. Então, comumente conhecido pelos arquitetos design, esse aqui é o sóculo, o ressalto que a gente faz. We'll be right back.
está finalizando aqui nosso primeiro dia de instalação. Para um primeiro dia, rendeu pra caramba. Hoje a gente chumbou, né, os nossos suportes, cada um no seu lugar certinho, onde está a bacia. Decidimos fazer mais um ajuste ali na parte da churrasqueira. Fixei a parte da estrutura nivelada, fizemos a dobra de piso e agora assentamos as duas primeiras peças maiores, né? Eu estou usando aqui a argamassa de piso sobre piso, estou fazendo uma colagem com queima, né, para ficar bem bacana e bem vibrado, a gente está vibrando bem mesmo. Então as duas partes mais difíceis eram essas aqui, ficou coladinho, ficou bacana do jeito que a gente esperava. Colagem por dentro com massa plástica. Usei o sistema do sargento aqui, usando um, puxando o outro para dar uma puxada nela aqui. Agora amanhã a gente vai fazer a parte dos pés. Vamos ver o que, que a gente consegue fazer. Se amanhã a gente não acabar, vai ficar muito pouca coisa. Mas eu acredito que daqui para sábado a gente termina. Beleza? Show de bola? Fica o dedo nesse like, se inscreve nesse canal, ativa as notificações, comenta aqui embaixo o que você está achando, vai acompanhando essa série. Vou deixar a playlist aqui para você ver todos os outros vídeos desse projeto. Se inscreve, fica o dedo no like e comenta.